Pessoal, estamos de volta hoje, ó. Um Agile, ano 2009, entrou na oficina aqui, ó, e o cliente reclamando de um barulho aqui, ó, no motor de arranque dele. Um barulho assim metálico. Agora ele ficou mais baixo aqui, mas vai dar para escutar. Vai lá, Ricardo. Vai de novo. Não sei se deu para ouvir. Tenta mais uma vez, cara. Ó, não sei se deu para escutar um ranhadinho metálico. Pessoal, o Agile aqui, ó, ele tá de pirraça hoje aqui, quer ver? Deixa eu ver se eu... Não sei se vai dar pra ouvir, pessoal, mas é um barulho, ele raspa como se fosse uma latinha fazendo barulho. Só que tem hora que esse barulho ele fica mais alto. Esse carro dormiu aqui na oficina e na hora que o cliente chegou aqui ontem à noite, que chegou aqui à tarde, o barulho tava bem mais alto. Mas é aqui do motor do arranque aqui, ó. Aí eu vou tirar esse arranque aqui. Até um detalhe aqui, ó, para soltar esse arranque é um parafuso aqui em cima, ele tem outro embaixo. Eu vou mostrar lá. Só não se esquecer, pessoal, antes de começar o serviço aqui, ó, desligar aqui, ó, esse polo aqui da bateria aqui, ó, o negativo. Tá? Para não ter perigo, que você vai mexer com um chicote elétrico lá no arranque. Então, observar isso, tá? Para não ter nenhum acidente. Pessoal, depois de soltar o chicote elétrico em cima lá, ó, da bateria, aí a gente vai soltar aqui agora, ó, já tirei, já soltei. É um 13 aqui, ó, que vai aqui no chicote, tá? No arranque aqui, ó. Isso. Pode bater no celular. Tem um 10 aqui, isso aí soltei também, ó. Já tirei. Pronto. Puxou aqui, ó, esses dois chicotes. Pronto. Agora, pessoal, esse arranque aqui, ó, ele tem um parafuso aqui. Acho que deu pra ver aqui, ó, no pezinho dele aqui. Tem esse parafuso aqui, ó, e tem um muito difícil, que é lá em cima, é atrás do arranque aqui, ó. Então a gente vai utilizar aqui uma ferramenta aqui, ó, que é essa daqui, ó. E a gente tem que ir aqui por trás, ó. Por trás do arranque aqui é uma dificuldade danada, mas eu vou posicionar ele lá certinho lá e mostro, tá? E é só esse parafuso aqui e o outro lá de cima lá, tá? Pessoal, aqui, ó, só para mostrar lá, ó. Coloquei aqui, ó, um 13 lá para poder, e acertei o parafuso lá atrás do arranque lá, ó, e coloquei minha catraca aqui, ó. Agora aqui é o seguinte, agora é meter o braço aqui, ó, para poder tirar esse 13 lá de trás do arranque lá, tá? E uma dica minha aí, ó, você sempre tirar o lá de cima primeiro, tá? Para na hora que você soltar aqui não ficar lá aquele arranque te atrapalhando, ele vai ficar todo solto. Então solta lá em cima primeiro, tá? Tá a catraca aqui, ó. Agora mete a mão aqui, faz força e solta. Dá um trabalho danado aqui, eu só não vou mostrar eu tirando, né? Porque aí não tem jeito, né? Gravar e ainda soltar um trem desse. Pessoal, depois de todos os dois parafusos soltos, já soltei o daqui também. E o lá de cima, só vim aqui, ó, e puxar o danadinho. Tirei aqui, pronto. Então aí, pessoal, arranque solto. A gente vai desmontar lá na bancada lá e eu mostro o defeito. Pessoal, com o arranque aqui na mão, ó, na bancada já, ó. Vou fazer um teste aqui, não é muito tradicional de se fazer não, mas lá, ó. Já dá pra escutar. Já vai? Já dá pra ver que tem uma coisa batendo aqui, ó. Ó. Viu? Vamos lá que eu vou desmontar ele, tá? Pessoal, montei o arranque aqui, ó, e vou dar uma partida nele aqui, ó. Só pra ver o barulho que ele tá fazendo, ó. Isso aqui, ó. Tá vendo? E isso aqui, pessoal, é o seguinte, isso aqui, ó, não é peça com defeito, não é nada, isso aqui é só lubrificar. Na verdade aqui, ó, o arranque ele tá aí muito ressecado. Eu vou desmontar ele aqui, não vou mostrar eu desmontando esse arranque não, porque já tem um vídeo meu aí no canal que eu mostro como é que desmonta. Eu vou colocar o card em cima aqui, ó. Aí se você quiser acompanhar o vídeo lá e ver como é que desmonta o motorzinho de arranque, basicamente todos são iguais, tá? Só que esse aqui, ó, ele tem uma planetária, tá? Pessoal, com o arranque desmontado aqui, ó, tá aqui, ó, as pecinhas aqui do arranque aqui. Aí o que acontece aqui, pessoal, tem aqui, ó, essa peça aqui que chama planetária. Essa latinha aqui, ó, ela é montada aqui, ó, aqui em cima, tá? Só para entender aí, né? E o meu induzido vai encaixado aqui, ó, fazendo essas pecinhas aqui girar, né? Só que o que acontece aqui, foi igual eu falei, ó, vai ressecando, ó, arranque resseca. Olha a marca aqui, ó, que já tá. Na hora que você dá a partida, ele vibra aqui, ó, e que essas pecinhas aqui é solta, ó. Tá vendo?
Então, olha lá a marca dela já pegando ali, ó, e produzindo aquele ruído. Ó, viu? Deu pra ver, ó? Quer ver? Só de você soltar ela aqui, você vai escutar, ó. Então o que a gente vai fazer? Vai engraxar aqui, ó. Colocar graxa, tá? Lubrificar direitinho. Todas as partes aqui, ó, de contato a gente vai lubrificar aqui também aqui na ponta, né? Eu já olhei aqui se tem folga, não tem, tá certinho. Então a gente vai lubrificar aqui e dar um trato no arranque. Aqui também onde é que tem outra buchinha aqui, ó, que vai encaixada aqui, né? A gente também vai colocar um pouquinho de graxa. Tá? E vocês vão observar aí, ó, que vai acabar o barulho. Vai ficar igual o motor de arranque novo. Tá? Então detalhe, a maioria do barulho é aqui, ó. Se eu já engraxasse aqui, ó, lubrificasse, montasse o arranque, já acabava aquele barulho. Mas né, aproveitar a mão de obra e já lubrificar para todo canto aqui. Aqui, ó, a gente desmontou aqui o restinho aqui do arranque aqui, ó, e lubrificou todas as partes aqui, ó, que tem contato. Aqui na bucha aqui, ó, eu coloquei graxa. Aqui nessa buchinha eu coloquei uma graxa aqui também. E aqui, ó, nessa planetária aqui, ó, eu engraxei aqui, tá? Que aqui tem, ó, movimento aqui, ó, engraxei. Aqui também coloquei uma graxa e aqui na ponta vai encaixado aqui, né? E aqui, ó, na planetária, coloquei graxa, ó, tá? Já aproveitei e passei uma graxinha aqui também e lubrifiquei o arranque todo. Agora eu vou montar. Ah, galera, não esquece não, se o vídeo te ajudou aí, ó, se inscreve no canal, aquele joinha no vídeo, tá? Ajuda muito o canal aí, ó. Agora eu vou montar aqui o arranque, tá? E testar ele aqui na bancada, mostro, tá? Pessoal, prontinho aqui, ó, já montei aqui o arranque. Vou dar uma partidinha nele aqui, ó, simular uma partida aqui. Pronto, acabou aquela... Aí, ó, barulho de motor de arranque novo. É isso aí, pessoal, tá vendo? O defeito do carro aqui, ó, do arranque. Tava com barulho lá, igual eu expliquei no começo do vídeo aí, ó. E é só uma lubrificação. Lubrificou, resolveu o problema. Tá, agora eu vou pegar ele aqui, montar no carro lá e funciona o carro, só pra vocês verem. Não esquece não, joinha no vídeo, tá? Pessoal, acabamos de montar aqui o arranque, no lugar aqui, ó, do carrinho aqui. Dá uma partidinha aqui agora só pra ver como é que ficou, ó. Vai lá, Ricardo. Pronto, isso aí, ó. Mais um, Ricardo. Vou parecendo barulho de motor novo, ó. Isso aí. Valeu, galera. É isso aí, ó. Resolvemos um problema aqui do cliente. E observação aí, ó. E a dica. Às vezes seu arranque aí começa a fazer uma barulhada aí, ó. E pode ser só uma lubrificação. Tá? Valeu. É isso aí. E até o próximo vídeo.